profeta gentilesa, José da Trino, naceu en 1917 en Cafelandia, no interior de São Paulo. Inés Arellao le mudou a teos 20 anos. En 1937 le foi ao Rio de Janeiro, onde se instalou, casouse, tuvo 5 fillos e se estableceu como dono de unha pequena compañía de transportes. E a revelação que convirtió ele en profeta aconteceu en dezembro de 1961, cando se incendió o gran circo norteamericano en Niterói e morreron perto de 400 persoas. Entón, se você coloca a seguinte imaxe, né? Esa é a imaxe do circo queimado, né? A imaxe do gran circo americano en Niterói que queimou no mes de dezembro de 1961 e aí aconteceu algo. José da Trino recibió una llamada, un aviso astral, que segundo él recibe 3 confirmaciones. Y así que, o 24 de diciembre, atención a la data, o 24 de diciembre, 24 de diciembre, él dejó todo y fue con un camiñao cargado de viño al lugar de la muerte y dedicóse durante varios días a dar copos de viño para las personas, a condición de que as persoas pidieran por gentileza e recibieran agradecer. Gentileza instalou o camiñao no mismo lugar en que tiñase incendiado o circo, ficou ali morando 4 anos e transformou o lugar nun jardín circular ao cual ele chamou o paraíso dos gentiles. Então, é interesante depois de falar alguna cosa sobre eso de facer un jardín no lugar da morte. Então, pensar esa relação entre morte e renascimento. A figura do profeta incorpora, ¿no? pelo tanto, de un jeito muito forte, una relação coa morte, sem a cual a súa obra seria muito mais superficial. Vocês sabem que a obra do profeta ten sido un pouco asimilada a un ecologismo un poquinho superficial, a esa cosa da gentileza entendida como boas maneiras, como boa educação, como cuidar dos outros e así. Mas eu acho que a figura do profeta ten unha forza maior e esa forza maior ten que se entender primeiro por unha relación forte co amor. Para o profeta tamén o circo e o mundo son semellantes. Lembren vocês a unha das famosas frases do profeta: o mundo é redondo e o circo é arredondado. De aí que a destruição do circo é tamén a destruição do mundo, mas de aí, nese lugar de destruição, aonde o profeta construí o seu jardín, o seu paraíso. Gostaria de dizer para vocês tamén, porque as palabras ás veces son mágicas, que a palabra paraíso, unha palabra grega que vende paradeisos, que poderia se traducir literalmente por jardín ou por horta. Horta? Que vocês saben que a diferenza entre unha horta, entre un cultivo productivo e un jardín, que seria un cultivo meramente decorativo, é unha diferenza moderna, unha diferenza nosa, mas durante moito tempo os jardins tenían alguna cosa de horta e as hortas tenían alguna cosa de jardín. Entao, paradeisos podería se traducir directamente por jardín ou por horto, de aí esa idea do jardín do Edén, o jardín do Edén. Entao, esa idea de a destruição do circo e a destruição do mundo, e eu tentaré falar un poquinho máis para frente como a mercantilización do mundo é directamente a destruição do mundo. A destruição do mundo. Então, como no lugar da destruição do mundo, o profeta tenta facer un jardín ao qual ele chama o paraíso. O paraíso gentilis. Desa maneira, o profeta unifica o fin e o principio. Exactamente igual que a
festa do nascimento de Jesus, o 24 de dezembro, é unha festa de luz, que é unha festa que teña a ver, pelo menos no hemisferio norte, teña a ver con o declinar da luz, a noite de Natal é a noite máis comprida do ano, é o día máis curto e a noite máis comprida, entón teña a ver con o declinar da luz e o renacimento da luz. Teña a ver tamén con esa extraña unificación entre o final e o principio. E de aí tamén, outras íntimas, tal vez por esa unificación entre, por esa relación entre o final e o principio, os estandartes do profeta estaban sempre coroados de flores, como se ele tentase de algún jeito transportar esa idea do jardín, transportar esa idea de jardín nos seus estandartes floridos. E eu estou falando eso porque tal vez a arte e a educación tamén teñan a ver alguna cosa con esa relación entre morte e renacimiento. Tal vez tamén teñan alguna relación con esa unificación do principio, do fin e do principio, ¿no? Da morte e do renacimiento. Para as artes, poderíamos nos remitir, están me entendendo, está indo ben o meu portugués, bom, por, non sei pa como chamar, o meu, está bom. Nas artes poderíamos nos remitir a Orfeu, ao seu descenso aos infernos, a súa victoria sobre Cerbero, que é o perro, o cachorro, o guardián dos mortos, né? E a o imposible rescate de Eurídice e ao seu regreso a Luís do Sol. A arte, podríamos dizer, a arte non vence a morte, né? Nada vence a morte, nada, a arte non vence a morte, mas é capaz de alguna maneira de conjurarla. Conjurarla sería a palabra? Conjurarla, non? Conjurarla. As bruxas facen conjuros, né? No, facen magías coas coisas, né, de conjurar. A palabra conjurar. Mas podíamos dizer, a arte non vence a morte. Eu vou dizer de outro jeito, né? A arte non vence a morte, mas é capaz de brincar coa. E vamos a falar un poquinho de que quer dizer brincar coa. Brincar coa morte. Todos nós vamos mover, todos nós, todos os que estamos aquí, vamos a mover, e moito cedo, porque a vida é moito. Mas durante o tempo que estamos na luz podemos brincar coa morte, e a arte brinca coa morte non ignorando ela ou olhando para outro lado, como facemos a maioría de nós todos os días quando ficamos distraídos con multitude de tarefas e pasatempos que nos permiten estar distraídos, pero tanto estar esquecidos da nosa condición mortal. A arte brinca coa morte, non ollando para outro lado, mas se mantendo en estreito contacto con ela. A arte non nos distrae do fato de que somos un equilibrio fugaz e precario de tempo e de conciencia, de que non somos nada, de que a nosa moradía na luz é tan breve como inexplicable, que a nosa vida non ten propósito neñún, nem destino neñún. A arte non consola iso, mas presenta o real, e entre o real tamén a nosa mortal insignificancia. A nosa mortal insignificancia faz parte do real, o fato de que nós somos insignificantemente mortais faz parte do real, presenta o real e, pelo tanto, tamén a nosa mortal insignificancia como un prodigio, como un prodigio, como un milagre. E tal vez por eso faz que a vida esteja máis viva, en tanto que a presenta ela na súa mortalidade e ao mesmo na súa insignificancia e ao mesmo tempo no seu prodigio, né? No seu milagre, no seu carácter prodigioso. Eso no que faz a arte. E no que faz na educación, tal vez sella bastante con lembrar a famosa frase da Hannah Arendt, un texto famoso que se llama A crisis da educación, né? Que está contido nun libro da Hannah Arendt que se llama Entre o pasado e o futuro, né?
Entonces, en ese libro, a Hannah Arendt tiene un texto sobre educación que comienza diciendo que la educación tiene que ver con el nacimiento, con la natalidad, con el fato de que constantemente nacen seres humanos en el mundo, con el fato de que los seres humanos no se fabrican, más nacen. Esto es con la íntima relación que existe entre nacimiento y comienzo. Los seres humanos, dice Hannah Arendt, no llegamos al mundo para morir, aunque también llegamos al mundo para morir, mas no llegamos al mundo para morir, más para comenzar. La sería, por tanto, la posibilidad de comienzo, la posibilidad permanentemente abierta de comienzo. Mas vamos a continuar un poquito con lo profeta. Yo hice un poco este paréntesis para mostrar la radicalidad de la relación del profeta con la muerte, y que esa relación con la muerte tenía que ver, tal vez, también con la arte y con la educación. Y vamos a continuar un poquito con el profeta. En 1965, después de pasar esos 4 años lá, no circo, criando ese jardín circular, en 1965, el profeta comienza a circular pelo río con los seus estandartes, y a finales de los 60 comienza lo que a gente podía llamar a su vida errante. Durante casi 20 años, él percorreu o Brasil entero predicando en romerías. ¿Romerías serían esos lugares? Romarías, predicando. Pregando, eso, no predicando, pregando. Entonces no sería un predicador, más un pregador, ¿no? Pregando. Predicador también. Pregando en romerías, mercados, estaciones, plazas, festas populares y en cualquier lugar de tránsito o de concentración de un gran número de personas. Entonces, en ese momento, otra imagen siguiente, a partir de ese momento, lugar. Yo gusto de esa porque son las fotos de los zapatos de andarillo del profeta. La idea sería o profeta de esa. Saído paraíso, y él le mira andarillo, comienza su vida errante, ¿no? Entonces él llevaba esos zapatos maravillosos de andarillo, ¿no? Fillo, pai, espíritu, y fillo, pai, espíritu, 2, 1, 3, también otro zapato, ¿no? Entonces, a partir de ese momento, o territorio del profeta deja de ser el jardín y pasa a ser el espacio público, ¿no? Básicamente, dentro del espacio público, básicamente lugares de tránsito. Y después la gente va a hablar un poquito también sobre eso, ¿no? Sobre esa que está dando arte como alguna cosa que está en lugares de tránsito, ¿no? Lugares, por tanto, que también no son de ningún, lugares de paso, lugares públicos como lugares de tránsito. Más, bota siguiente. Más, como se saben, la obra mayor de Gentileza es el libro urbano, que son una serie de 56 textos escritos en las pilastras que sustentan o viaducto elevado de entrada a Ciudad de Río de Janeiro por la Avenida Brasil y que continúa por la beira carioca de la Bahía de Guanabara. Paso al siguiente. Esa es una imagen del profeta pintando el libro urbano. Yo ya no sé si esa imagen sería posible ahora. Si vosotros deberían pedir licencia a prefeitura para pintar las pilastras, o tendría que ser una acción medio clandestina, medio nocturna, mas, en fin, esa imagen do profeta. El libro fue escrito al final de la vida del profeta, entre finales de los años 80 y principios de los años 90, y está organizado con materiales conceptuales y míticos tomados tanto de la cultura como de la religiosidad popular brasileña. El libro contiene
algunas indicaciones que pueden nos ayudar a inspirar, al menos en este primer momento, algunas de las categorías que estamos propondo para pensar a relación entre arte y educación, esas categorías de lo público y lo común, como formas de relación con un mundo que pasa no pelo juicio y a crítica, más pelo gozo, gozo, pelo gozo, pelo goce, pelo, pelo gozo, ¿no? Pelo disfrute, ¿no? Pela renovación y pela apertura, y no pela privatización o la mercantilización, más pela comunización y pela publicación. A manera como estoy intentando elaborar aquí esas categorías de lo público y de lo común, te lo falei antes, que son cosas que no existen, ¿no? Más que tienen que ser feitas, ¿no? Por eso es bueno pensar esas categorías no tanto como sustantivos, más como verbos, ¿no? En tanto, por lo tanto, no existen bens públicos, más bens que son permanentemente publicitados, ¿no? Colocados en público. Y no existen bens comunes, más cosas que son constantemente comunizadas. Por lo tanto, esa idea de do público y do común es una idea que conjuga un sustantivo y un verbo, ¿eh? Porque tiene que ver con alguna cosa que se faz, con una acción que se faz. Luego está la siguiente imagen. También do libro urbano, ¿eh? Entonces, antes de comenzar a estudiar a leer algunas de las páginas del libro urbano de Gentilesa, yo gustaría de insistir en la relación del profeta y las obras del profeta con los lugares de tránsito. Esa idea, ¿no? Yo ya haré un poco de la vida errante del profeta, ¿no? Que leía por esos mercados, las plazas, etcétera. A comarías, ¿eh? A lugares de tránsito, lugares de paso. Mas también cuando el profeta abandona, ¿no? A su vida errante y faz o libro urbano, también coloca el libro urbano en un lugar de tránsito. Entonces vamos a pensar un poquito esa que estaba los lugares de tránsito. Los lugares de tránsito, podríamos decir, ¿no? No son nem lugares de residencia, de moradía, no son nem lugares de residencia, nem lugares de trabajo, ¿no? Mas, a diferencia de la rúa, cuando la rúa ainda podía ser un dos lugares de la comunidad, un dos lugares de ser en común, un dos lugares de vivir en común. A diferencia de la rúa, los lugares de tránsito son ahora generalmente lugares inhabitables, una especie de nada, una especie de nada, de la cual puedes transitar, mas no puedes residir. Podríamos decir que los lugares de tránsito son esos lugares a donde nada ni ninguém está no seu lugar. Los lugares de tránsito las cosas transitan, nada está no seu lugar. Por lo tanto, serían una especie de no lugares, ¿no es? A donde nada está no seu lugar. Pero son no lugares caracterizados precisamente pelo movimiento, pelo flujo, ¿no? Y pelo desplazamiento. Dislocamiento. Exacto, dislocamiento. Cosas, no, lugares de tránsito, las cosas están dislocadas, en el sentido de que no están en su local, ¿no? Serían lugares de dislocamiento. Pero al mismo tiempo serían también no lugares en los cuales todo lo que acontece está vista de cualquier uno. Los lugares de tránsito son lugares donde todo está a vista. Por lo tanto, todo está a disposición de cualquier uno. Cuando una cosa
O libro urbano do profeta. Cuando una cosa aparece en un lugar de tránsito, no está ancorada a un lugar concreto, a una identidad particular, a una función determinada, mas aparece como cualquier cosa. Esto es como una cosa que es de cualquier un, que de ninguém en particular y de todos en general, y que toma su sentido cuando las cosas están en su lugar. Cuando las cosas están en su lugar, toman su sentido de un contexto fixo, do cual extraen o su significado. Mas cuando las cosas aparecen en un lugar de tránsito, en un lugar que de todos y de cualquier un, mas también es un lugar efímero, ¿no? Es un lugar donde você para apenas un momento y después continúa, las cosas extraen su sentido de una especie de migallas de sentidos subjetivos. Migallas serían como de migallas de sentidos subjetivos efímeros y parciales, que cada uno dos transeúntes, podría ser dos transeúntes, cada uno dos transeúntes son capaces por un instante de atribuirles. Repito la frase. Cuando las cosas están en su lugar, ellas extraen su significado de su contexto. Cuando las cosas están en los lugares de tránsito, que no son lugares residenciales, ni lugares de trabajo, que no son lugares para morar, más lugares para pasar, ¿no? Que no son lugares de nadie, que no son lugares apropiados por nadie, entonces las cosas extraen o su significado de esa especie de migallas de sentidos subjetivas, siempre efímeras y fugaces, que cada uno de los transeúntes, cada uno de los pasajeros, cada uno de los transeúntes, son capaces de alguna manera de atribuirles. Esto pasa. Pues después vamos a comenzar con esa imagen. Mas ahora, para continuar un poquito con esa idea de pensar a arte y a educación como alguna cosa que tenga que ver con o público y con o común y, por lo tanto, con los lugares de tránsito, con los lugares que no son de ninguém, con los lugares de tránsito, yo gustaría que a gente lese un testiño de José Luis Pardo a donde fala precisamente de eso. Entonces vamos a hacer ahora una paradiña de 3 minutos mientras o Juliano y todos vosotros distribuyen un poquito los textos, y así pasemos también un, no sé, vamos a comenzar a meditar un poco sobre la vida del profeta, sobre o lugar de la muerte y la destrucción, sobre el paraíso, sobre los zapatos de andarillo, sobre esos estandartes coroados de flores, sobre esa manera de se situar él mismo, mas también sus propias palabras, en lugares de tránsito. Por eso era un ejercicio de lectura en voz alta. Un paso de micrófono para un voluntario que quiera leer para nosotros ese parágrafo de José Luis Pardo. Precisamos un participante o una participante corajosa con una voz. ¿Qué? Do campo de concentração de Westerbork, na Holanda, saíram durante a Segunda Guerra Mundial 93 trens, cada um deles com uns mil deportados, trens que faziam o trajeto até Auschwitz em 4 dias e demoravam outros 4 regressando para recolher uma nova carga. Ao cabo de umas tantas viagens, um ajudante da enfermaria do campo holandês deu-se conta de que sempre eram os mesmos trens os que faziam o transporte. A partir desse momento, os deportados deixaram mensagens ocultas nos vagões, mensagens que voltavam nos trens vazios e que avisavam a seus sucessores que deviam levar víveres, água e tudo o que fosse necessário para sobreviver. Mas não restaram sobreviventes das primeiras viagens, daquelas nas quais os deportados não estavam de sobreaviso e haviam partido às cegas
na crença infundada de que os verdugos os proveriam automaticamente do que fosse preciso para socorrer as necessidades mais elementares para uma viagem de 4 dias. Eles não puderam sequer deixar uma nota. As obras de arte parecem-se com essas notas. Estão sempre em lugares de trânsito, frequentados por viajantes que, como os deportados dessa história, não são mais de nenhum lugar. Estão em paradeiro desconhecido, no não lugar. Vêm de um lugar que não é nenhum. Ou será um campo de concentração, é um lugar? E embora eles não saibam, vão a outro local que tampouco é um lugar. Os artistas não são melhores que eles. Têm sua mesma origem e seu mesmo sentido. Destino. Desculpa, seu mesmo destino. Ou seja, nenhum. Simplesmente fizeram a viagem primeiro e deixaram as inscrições para que quem os sucedessem pudessem viver algo que, de outro modo, resultaria insofrível. Deixaram-lhes as instruções para sobreviverem ao não lugar, para fazerem minimamente habitável, essencialmente inóspito. Para inverterem um modo de viver ali onde não se pode viver. Por isso digo que lhes permitiram sobreviver ao lhes permitir não serem originais. Ensinaram-lhes com sua dor, sua falta de refúgio, não era original, mas repetido. Que já haviam outros homens que haviam padecido disso e que agora eles, os novos viajantes, podiam se olhar nessas notas como em um espelho, no qual sentir a própria dor que então se converteria em uma dor comum compartilhada. Isso, as notas dos trens com destino a Auschwitz, as obras de arte, não livra ninguém de sua dor. Porque, dito mesmo que de passagem, não há coisa no mundo que possa nos livrar da dor. Simplesmente nos permite viver, permite-nos respirar, continuar respirando apesar da desolação, da morte, da mesquinhez, da estupidez e em meio a elas. Pode ser que essas notas pareçam muito pouca coisa, quase nada, mas são literalmente vitais para nós que estamos nesse trem ou sabemos que algum dia haveremos de fazer essa viagem. Alguien quiere hacer algún pequeño comentario sobre cómo aparece en este. No texto, no está a referencia, mas después lo escribo para vos. Es un texto de un filósofo español que se llama José Luis Pardo, que pertenece a un artículo de él que se llama A cualquier cosa llaman de arte. Sería algo así: A cualquier cosa llaman arte, ¿no? Que tenía que ver un poco con eso, ¿no? Que cuando una cosa es cualquier cosa, entonces es arte. Y ese texto está incluido en un libriño que organicé a mucho tiempo con un amigo mío que se llama Carlos Esclía, que está publicado por La Auténtica, que es una editora de Belo Horizonte, que se llama Habitantes de Babel, Poéticas y Políticas de la Diferencia. Habitantes de Babel. De Babel, Políticas y Poéticas de la Diferencia. Entonces, la referencia sería eso, José Luis Pardo, a cualquier cosa llamase de arte, igual yo que sé el título del texto, en Jorge La Rosa y Carlos Esclía, Habitantes de Babel, Auténtica editora Belo Horizonte, alguna de esta vida. Entonces, he gustado este texto porque coloca de alguna manera el estado de arte tanto engrasado a lugares de tránsito, también en lugar a también engrasado a falta de destino. Los deportados salen de ningún lugar y van para ningún lugar. No tienen destino ningún. No tienen destino ningún. Y liga también a arte a esa cosa de común. No tanto a idea de originalidad, sino a idea de comunización. Gracias a esas
esas mensajes, ¿no? Esas sinais que algunos dos pasajeros del tren dejaron los cantos escondidos del vagón. Las personas pueden aprender que a su dor no es original, mas compartillada, que no es a primera, que es una dor común. En tal arte no libra a nadie de su dor, mas permite vivirla, permite vivirla como una cosa común, como algo que es de todos. No sé si antes de continuar como profeta, alguien quería decir alguna cosa sobre o texto. ¿Cuál es el lugar que o texto da a los artistas y a las artes? Ese lugar de dos huellas pegadas, huellas pegadas, trazos, marcas dejadas durante una pasaje que va de lugar ningún para lugar ningún, una pasaje que no tiene destino, que no tiene sentido, que va de lugar ningún para lugar ningún, y que son marcas que permiten a las personas se sentir de una cierta manera iguales. Esto es tener la sensación de que compartían alguna cosa. ¿Vosé quería decir algo? No estaba levantando la mano. Pensei muito mais no processo de aprendizagem do que na arte em si, porque de alguma forma foi entendido e aprendido que aquilo tem em mim e que, portanto, o que estava escrito ali pudesse gerar de alguma forma um processo de aprendizagem, que uma troca que facilitasse a vida das outras pessoas que iam vir. E a escola, felizmente ou infelizmente, para mim, pelo menos, era muito mais o estar com do que o conteúdo que ali estava sendo passado, né? No caso, praticamente transferido. E como isso em si é reconfortante, né? O fato que me levava à escola era isso, simplesmente, como processo de aprendizagem da vida mesmo. ¿Hay alguien que dice alguna cosa sobre alguna señal, alguna resonancia aquí? A leitura do texto me remeteu não só ao estado do lugar, mas ao estado do tempo. Lembrando que muitos dos textos, e eu li o seu texto semana passada sobre experiência da leitura, quando entramos em contato com um texto muito antigo, a gente pensa, o homem ainda é o mesmo. Isso é reconfortante. Dá uma ideia, é verdade que o texto do Pardo dá uma ideia de... dá uma certa ideia de comunidade, mas seria como uma comunidade dos que não têm comunidade, né? Uma comunidade muito estranha, uma comunidade onde aquilo que é comum, né, não é outra coisa que a falta de sentido, né? Que eu chamei a nossa mortal insignificância. Aqui entra numa coisa, o vagão não é, o trem não era de ninguém, eles não iam para um lugar que não era de ninguém, o lugar para onde eles iam. Eles mesmos já não se pertenciam mais, porque, né, não tem mais escolhas. E aí eles se apropriavam, mesmo assim, não pertencendo a nada e não tendo nada, eles se apropriavam do vagão que não era deles, mas de certa forma seria de um uso comum, para passar uma mensagem comum. Então, com uma finalidade, né? E com a continuação do homem, que é o próximo, né? Então, com essa finalidade. Eu acho que me tocou bastante falar. Os artistas não são melhores que eles. Aí mais pra frente um pouco, simplesmente fizeram a viagem primeiro e deixaram essas inscrições para quem ou sucedessem pudessem viver algo que, de outro modo, resultaria insofrível. Eu só achei bem interessante falar até uma assimilação um pouco com o caminho da seda, que existe lá na Índia, da China,
aquela questão de você passar por um lugar, viver algum tipo de coisa, escrever uma parábola e fazer que as outras pessoas estão passando por aquele mesmo lugar, elas observassem aquilo, mas que elas não necessariamente tivessem que viver a mesma coisa, mas que vivessem uma outra coisa diferente daquilo que na verdade está escrito ali. Mas vejam vocês uma coisa, que eu vos dou três, né? Esse viagem que o texto fala, o texto claramente é uma metáfora, não é? É imagem. As obras de arte são como, não é? Os artistas são como, não é? Então, essa viagem que o texto fala, não é uma viagem de formação, né? O sea, no es una viaje después de la cual você sea mejor, más sabio, más rico, más você fique enriquecido. No es una viaje de formación, no es una viaje que tenga destino ningún. Y yo gosto de eso, ¿no? Es una viaje que va de lugar ningún para lugar ningún. No es, no es una viaje épica, ¿no es? Porque en fin, la literatura, en el cine, ya sea occidental, está muy presente esa idea de la viaje de formación, ¿no? Una viaje de experiencias, ¿no? Al final das cuais, você vira pues, más sabio, más inteligente, você vira mejor de un cierto jeito, ¿no? Y aquí yo acho que no tiene eso, ¿no? As marcas no salvan a ninguém da sua dor, mas también no hacen a ninguém mejor, ¿no? Simplemente permiten vivir eso como algo común. Alguien me estaba pidiendo, no lembro quién. Aquí va. O que ficou para mim assim do texto é essa questão do trem que vai para não se sabe onde, né? Na verdade, eu acho que ou não, né? Na verdade, mas assim é como um mergulho no escuro, né? Você, tanto na vida como na arte, em qualquer lugar, eu acho que a gente está sempre nessa ansiedade, nessa dor de do que será que vai acontecer agora, para onde que eu estou indo. E aí, mesmo que eu leia todas essas palavras, que eu saiba todas as teorias, eu nunca vou ter certeza daquilo e a experiência que vai me movimentar, né, depois de tudo. E mesmo que eu pare em algum lugar, eu acho que esse mergulho nesse lugar desconhecido que faz parte da arte, essa experiência, né, que é diferente para todo mundo e a experiência que vai movimentar, na verdade, essa dor, né, acho que é isso, não sei explicar. Mas alguém? Voltamos para o profeta. Bueno, nos colocamos ese texto precisamente aquí, porque estábamos hablando do profeta y los lugares de tránsito. ¿Tá? Por eso colocamos ese texto precisamente aquí, porque ese texto fala también de los lugares de tránsito. La idea, no sé si vocês compartilharían, la idea sería que tanto o museo como os lugares públicos onde a veces son colocadas as obras de arte, non nos parques, nas praças, nas ruas, etc. Tanto o museo como a escola serían tamén lugares de tránsito, mas de unha especie un pouco diferente, de unha especie un pouco diferente, vamos a ver. Podríase dizer que tanto o museo como a escola son lugares de tránsito porque ninguén mora neles. Ninguén mora neles. E porque non se parecen tamén nao as casas onde as persoas moran. Son lugares públicos, ¿no? Son lugares onde ninguén mora, ¿no? Son lugares pelos cuais as persoas pasan. A gente ainda usa esas expresiones, ¿no? Es un paseo por la escuela, ¿no? Es un paseo por el instituto, ¿no? Es un paseo por la universidad, ¿no? Es un paseo. Yo fui a París y paseo por el Museo de la Orangería, un paseo por ahí, ¿no? Son lugares donde nadie mora, son lugares por los cuales las personas pasan. Pero esa pregunta sería ahora, ¿por qué las personas pasan por esos lugares?
Está claro por qué las personas pasan por las estaciones de tren, por qué las personas pasan por los aeropuertos, por qué las personas pasan sin nada, por las ruas, por las avenidas, por las plazas. Mas, ¿por qué las personas pasan por esos lugares que son al mismo tiempo cesados, fixos, mas también lugares de tránsito? ¿Por qué pasan por ahí? Podríamos decir que las personas pasan por ahí precisamente porque ahí existe alguna cosa con la cual queremos nos encontrar. Existe alguna cosa que queremos encontrar. Allí existen libros, saberes, obras de arte, filmes, representaciones del mundo. En esos lugares hay algunas cosas, cosas en la su materialidad específica, algunas cosas con las cuales la gente quiere, bueno, que la gente quiere conocer, ¿no? que con las cuales la gente quiere se encontrar. Além de eso, tanto a escuela como a museo, aunque de diferente manera, son lugares públicos, esto es, lugares en los cuales algo es publicado, ¿no? Algo se hace público y también algo es puesto en común, ¿eh? Algo es comunizado, ¿eh? Y es puesto en común. Tanto a escuela y a museo son lugares interesantes, porque son lugares por donde se pasa. Mas pásase por ahí porque ahí ten algunas cosas que son interesantes. Y además, além de eso, por esos lugares ninguém pasa sozinho. Son lugares que tienen esa dimensión constitutivamente, tienen esa dimensión pública. En la escuela hay crianzas, en los museos y en los centros culturales y así hay públicos, o no sé cómo ahora llaman, ¿no? Esos eufemismos son muy interesados, usuarios, esas cosas que se falan ahora, ¿no? Mas podríamos decir que hay públicos, ¿no? Esto es ninguém en particular y todos en general, ¿no? En definitiva, cualquier uno. Vamos a voltar ahora al libro urbano de Gentileza, que comienza con una afirmación muy sorprendente, cuyo comentario vamos a dejar para más para frente, ¿no? Meus fillos. Esa sería, o libro profeta tiene una organización muy cuidada, no es una superposición así, sei lá, azarosa, ¿no? De páginas o de palabras. Mas está escrito como un libro, entonces tiene página primera, página segunda, página tercera, y el libro funciona de manera inversa a su numeración, porque está escrito para ser leído cuando usted entra pela avenida, está escrito para ser leído na orden en que los carros pasan. Por lo tanto, esa página es a número 55, mas na verdade es a primera página del libro. Entonces, el libro ábrese con esta página. Y yo gosto ese apelativo con el cual comienza, ¿no? Meus fillos, ¿no? Ante ontem estábamos haciendo un churrasco en casa de alguien y alguien falaba de cómo en un momento dado, ¿no? En la casa de Leno Sul, o pai de él dejó de hacer churrasco y pasó a tarefa de asar, ¿no? El asador para el fillo. Y en Taoele ese día, de un jeito un poco solemne, deu para él algunos consejos. Meu fillo, cuando vos, si vos vais a comprar costela, ten que no sé qué, no sé cuánto. ¿Eh? Mas esas frases que comienzan con meu fillo, meu fillo, meu fillo. Nos acabeza nuestro mestre, o mundo es una escuela amor. Yo tengo sensación de que esa frase podría ser meditada durante años en las escuelas y también de las personas que dedicanse un poco a las artes públicas. Bueno, pues ya saben, no tengo por qué contar, no sé si sirve. Mas esa grafía es muy importante porque da al texto una cierta solemnidad, entonces separa o texto de la caligrafía común, igual que en la lengua falada. La lengua solemne tiene como una entonación característica. En la lengua escrita, a caligrafía, las letras, la forma de las letras,
también producen como un cierto extrañamiento, ¿no? Como un cierto... Taole inventa una grafía que no es apenas un tipo de letras y un tipo de cores que repítanse constantemente, más también esa especie de pasariños o de avioncillos, ¿no? Que conectan las palabras como si alguna cosa fluyese entre ellas, ¿no? Como si tuviese una respiración, un aliento, un espíritu, un ar, ¿no? que percorre todas ellas. Mas también una característica muy linda de la lengua profeta, que es que las palabras que para él tienen peso ontológico, ¿no? Él multiplica las consonantes, entonces no es amor, es amor. Todo esto tiene que ser leído así, meus fillos, ¿eh? Nuestra cabeza, nuestro mestre, o un de una escuela, amor. Porque para él, amor con varios erros era el amor divino y no el amor entre los hombres. Eso es. Él explicaba eso. Claro. Cuando las consonantes miran tres, eso el tiene amor. A ver con la Trinidad, a veces son dos, que tiene a ver también con un énfasis especial, más além de eso, esa palabra fica como salientada, fica como subliñada, fica como con un peso especial, porque tenía sus consonantes multiplicadas, ¿no? Entonces esa sería la primera página, cuyo comentario vamos a dejar para el final. Más vamos a leer ahora a página segunda y a tercera, que constituyen una dicotomía, las dos, ¿no? Constituyen una dicotomía que funciona como o principio hermenéutico fundamental para interpretar el resto del libro. A página segunda dice así, ¿no? Dos palabras que condena, por favor, obligado, es el esclavo del capitalismo. Y a tercera, dos palabras que liberta, por gentileza y por Jesús agradecido, e o Espíritu Santo que nos conduce. O favor y obligado, dos palabras que condenan, favor y obligado, ¿no? Es el esclavo del capitalismo, ¿no? O favor sería o intercambio, troco, intercambio también, ¿no? o intercambio, troca. Sería a troca interesada, ¿eh? A no gratuidad en las relaciones, o vínculo que obliga y que condena. Por lo tanto, a forma de relacionar con el mundo y con nosotros, que está esclavizada a la lógica de la mercaduría. Entonces, o mundo do favor y do obligado es o mundo de una troca que exige siempre una devolución, ¿no? Que de alguna manera obliga. Entonces, en el momento que vos recibe alguna cosa, vos se fica obligado, ¿no? Vos se fica con una obligación, ¿no? Es un vínculo, crea un vínculo obligatorio, ¿no? Podríamos decir, ¿no? A gentileza, por lo contrario, es o don, a gratuidad, las relaciones humanas libres y que libertan, esas que no producen una obligación más un agradecimiento. No producen una obligación más un agradecimiento. Y que están guiadas pelo Espíritu Santo da generosidad. Sería o don puro, ¿no? A generosidad pura, ¿no? Ese don que es un don desinteresado, ¿no? Que no cría una obligación, ¿no? Más que apenas pide un agradecimiento. Eu estaba lendo a pocos meses un libro clásico de... ¡Ay! El Alzheimer, está muy lindo. ¿Sí? Ese sociólogo famoso, los años dos séculos. O autor de la filosofía del dinero. Bueno, la filosofía del dinero, es igual. Un libro de un sociólogo de la época de Marx, la época de Durkheim, Max Weber, los fundadores de la sociología a finales del siglo XIX, que se llama Filosofía del Dinero, ¿no? Se llama así, Filosofía del Dinero. Entonces, tiene un trecho del libro donde él habla de que tiene dos maneras, dos formas de que las cosas muden de propietario, que no tiene a ver con la troca mercantil, y esas dos formas son o robo y o presente. Bueno, entonces le dice o robo y o presente,
¿no? Dar un presente, ¿no? Presentear, en español sería el robo y el regalo, ¿no? O robo y el presente. Son dos maneras en que las cosas cambian de propietario, mas no tiene a ver con la compra y la venta. No son compradas ni vendidas ni trocadas, pero su valor. Entonces, yo pensé inmediatamente, ¿no? Entonces, todos nosotros deberíamos aprender a ser ladrones, ¿no? y a ser presenteadores, ¿no? Mas a condición de que el robo sea agradecido, ¿no? y que el presente sea desinteresado. Porque la mayoría de las veces el presente no es desinteresado. El presente crea un vínculo, un vínculo de obligación. Entonces, esa sería un poco la dicotomía que el profeta construye, ¿no? entre una forma de relación con el mundo y con nosotros, que está atravesada por el interés, está atravesada por el vínculo que esclaviza, etc. Y otra forma de relación con el mundo y con nosotros que está guiada por la generosidad, ¿no? por lo desinterés, por lo... Agora, Jorge, en español es gracias, entonces la lengua también ya amolece ese sentido de obligación por lo que se hizo por el otro, ¿no? Claro, o obligado y a formulado agradecimiento en portugués. En español es gracias y en francés es merci. Merci tiene que ver también con gracias, ¿no? Son esas cosas que se reciben sin merecerlas, de alguna manera sin merecer, ¿no? O merecimientos. A partir de ahí, a partir de esas. Te hemos entrado un poquito para atrás. Te hemos entrado a primera página, meus fillos, a nuestra cabeza, a nuestro maestro, o mundo de una escuela, amor. Y tenemos después la página segunda y la página tercera que crían una dicotomía, ¿no? Que sirve como principio de interpretación, ¿no? Falei del principio hermenéutico, ¿no? como principio de interpretación do resto do libro, ¿no? A partir de ahí, o profeta va construyendo, ¿no? una ontología dualista, en la cual tiene un lado santo, bendito, bendito, amersoal, bendito, benigno. Benigno, que tenía a ver con una especie de principio de abundancia y de riqueza del mundo, ¿no? una especie de principio creador que le relaciona con Deus, con la naturaleza, con la vida, con la belleza, con la riqueza, con la bondad, con el amor, con la libertad, con la gratuidad y con o común, o sea, con todo aquello que no ten dono, con todo aquello que es de todos en general. Y de ningún en particular, y tiene también un lado diabólico, ¿no? maldito, destructivo, maligno, ¿no? que es relacionado con la lógica de la propiedad y de la apropiación, a la lógica del privado y de la privatización, a la lógica de la esclavidad y de la dependencia, de la pobreza, del dinero, de la mercaduría y del capitalismo. ¿No? A dicotomía del profeta es que a gentileza llega gentileza, o sea, esa especie de principio de generosidad es generativo en sí mismo, ¿no? gentileza llega gentileza, amor llega amor, ¿no? gentileza llega gentileza, naturaleza papá, es un principio generativo, ¿no? y el por favor y el obligado genera pobreza, dependencia, vínculo, esclavitud, dependencia, etcétera, etcétera. ¿No? Entonces vamos para la siguiente página. ¿No? Esa, no, esa. Gentileza que era gentileza, amor a naturaleza, e Deus, nuestro Pai Criador, no vende terras, no cobra para nos dar alimentación, da todo de grasa, o capitalismo destruye. Eleva para el abismo por Jesús, dice Gentiles. Ese principio generativo es un principio que es un principio de no propiedad. ¿No? Deus no vende tierra, ni cobra por alimentación, da todo de grasa. Sería un principio donde las cosas son de grasa, son domos. La gente falaba anteontem con ese Jan Masely, ¿no? con ese filósofo belga que a gente colabora también con laboratorio, sobre esa dicotomía clásica entre los dons y los méritos. No mundo a cosas que son dadas
e há coisas que a gente tem que conquistar, a gente tem que merecer. Então, do lado da ontologia do profeta, não há méritos, há dons. Porque os méritos não são igualitários. As coisas que a gente tem que conquistar, as coisas que a gente tem que merecer, criam desigualdades. Mas os dons são igualitários. Então, esse princípio da donação, esse princípio dos dons. Deus, nosso Pai Criador, não vende terras, não cobra para nos dar alimentação, dá tudo de graça. O capitalismo destrói o laborismo, por Jesus diz o... A seguinte, Juliano, a página 41, seria um pouco na mesma lógica, né? Este é o profeta gentileza, que gera gentileza, essa questão da generação. Este é o profeta gentileza, que gera gentileza, amor, beleza e riqueza, a natureza e Deus, nosso Pai Criador, dá tudo de graça, o destruidor e o capeta, vende capital, faz toda maldad. Como diríamos en español, más claro, agua. Más claro, agua. Então, além de... Eu queria tentar mostrar para vocês, não? Além de ver na obra de profeta uma espécie de código de boa conduta, né? Un código de amabilidad, de gentileza, ¿no? Una llamada a cuidar a la naturaleza, al ecologismo, a esas cosas, ¿no? Yo creo que la ontología del profeta apela a un mundo. Entonces, construye un mundo. Y construye otro mundo. Construye un mundo otro. Entonces, ese mundo de la gentileza, ¿no? Ese mundo de... Deus, nosso Pai Criador, dá todo de graça, não? Esse mundo da gentileza, né? Esse mundo da gentileza, né? É uma utopia? É um mundo ou uma ideia de um mundo projetada para o futuro, né? Uma mais entre todas as utopias, né? Que estão contidas nesse lema de um outro mundo é possível? Ou não? É um mundo utópico, não? É uma utopia projetada para o futuro, não? Eu acho que se a gente pensasse isso, a gente não entenderia bem o profeta, porque para o profeta esse mundo é um dom, não pode ser uma conquista. Pelo tanto, nessa lógica da utopia, não? Todos temos que lutar para papapá, já é uma conquista, não? Já é um mérito, não? Então, é uma utopia. É um mundo projetado para o futuro, ou é talvez uma nostalgia, a nostalgia ou a saudade de um mundo ainda não cercado, ainda não expropriado, ainda não mercantilizado. A nostalgia de uma terra comum anterior à privatização e à monetarização de tudo. Una tierra en la cual la palabra riqueza, riqueza, no remete a un valor dinerario que alguien tiene. La riqueza es siempre riqueza de alguien, es un valor dinerario que alguien tiene. Más la palabra riqueza remete a una especie de generosidad pura de una tierra que es de todos y para todos. E de uma terra que não é apenas sustento, mas também beleza. Essa ideia de Deus não vender terras nem cobra para nos dar alimentação, aí ainda teríamos essa ideia utilitária, não? O dom da terra e o dom das coisas que nos permitem o nosso sustento, não? Mas o profeta sempre acrescenta a beleza, sempre acrescenta a beleza. Então tem essa dimensão de beleza também ao mesmo tempo. Então, a pergunta que podíamos deixar aqui é: esse mundo outro do profeta é uma utopia, é uma nostalgia? É uma... é exactamente que? Eu acho que as duas coisas ao mesmo tempo. Porque a utopia
religiosa occidental y judaico-cristiana, esa de la cual, da cual se apropia el profeta, ¿no? El profeta es un hombre, eso, do povo, prácticamente analfabeto, en fin, según la forma sao intelectual así sofisticada, ¿no? Pero tanto para formular a su ideado mundo, él tiene los elementos que tiene, los elementos de la religiosidad popular, y los elementos de la cultura popular, no tiene otros. Él no puede hacer citas sobre la autoridad de los filósofos ni nada. Le tengo que tener. Entonces se apropia de una religiosidad popular, pero tanto de una tradición religiosa, la cual, la utopía, fue siempre construida como una especie de nostalgia del paraíso perdido. La tradición judaico-cristá, sería judeo-cristá, judaico-cristá occidental, a utopía, es siempre construida como una especie de nostalgia del paraíso perdido. Entonces, lo que a gente tiene que hacer es recuperar o paraíso, lo cual de alguna manera fuimos expulsados. De un paraíso que nunca existió, más. Do cual todos guardamos memoria. ¿Pueden entender eso? Que no estemos a memoria de cosas que nunca existieron, ¿no? Un paraíso que nunca existió, mas do cual guardamos memoria y por eso falamos del, como falamos de muchas cosas que no existen, para sentir que ese noso mundo que sí existe, o mundo en el cual penamos, noso mundo, es también él una ficción. Y voy a intentar repetir más, y después intentamos también ampliar un poco el sentido de esa frase con el segundo texto que la gente quería leer hoy. La idea sería, ese mundo, ¿no? Ese mundo de la gentileza, naturaleza, belleza, papá. Ese mundo de la gratuidad, ¿no? Ese mundo de la grasa, ese mundo de la abundancia, ese mundo de la abundancia, ¿no? Al mismo tiempo una nostalgia y una utopía, ¿no? Porque en la tradición religiosa, ¿no? En la cual el profeta se inspira, la utopía está construida como una especie de nostalgia del paraíso perdido. La frase aquí era la siguiente, ¿no? Que vamos a intentar después ampliar con otro texto. Ese paraíso nunca existió, nunca. La comunidad ideal nunca existió. Mas guardamos memoria de él. Y por eso, porque tenemos memoria de él, somos capaces de hablar de él, ¿no? Como de una cosa que no existe. De la misma manera que la gente fala de muchas cosas que no existen, una cosa que no existe, más para sentir que ese noso mundo que sí existe, que es el mundo do capeta y do capitalismo que lleva todo para el abismo y así, ese mundo que sí existe, ese mundo en el cual penamos, ese mundo que sí existe, es también él. Una fisa que construimos entre todos, mas que tan contingente como cualquier otro mundo. Entonces, para ampliar un poquito esa idea, de nuevo apelando a una cierta idea de las artes, vamos a leer ahora el segundo texto que nos enviamos para ustedes, cuando organizamos un poquito ese curso. Sobre o artista rimos a como geral, sua existência é incontestável, pois a eles atribuímos o surgimento de obras de arte, seja certo ou falso que eles intervenham nesse surgimento. Como somos surpreendidos por uma paisagem de colinas verdes, são marcadas de tempos onde a primeira hora do dia caminham breves figuras humanas, acompanhadas de um cão cabisbaixo, dizemos: impossível.
Quando ouvimos uma canção triste cujo refrão se repete com insistência, como se fosse situada por um homem tomado por uma obsessão dolorosa, exclamamos: um Schubert, e assim sucessivamente. Portanto, os artistas são pessoas que existem de verdade, porque com o nome deles nos orientamos à densidade das obras. Mas a energia do romantismo contaminou as bases do mundo, do nosso discernimento, de uma maneira tão profunda que tendemos a pensar no artista como alguém autônomo, independente, livre e genial, uma espécie de self-made man. Este erro, frequente e nocivo, leva ao desastre de milhares de jovens bem-intencionados que acreditam poder ser tanto mais artistas quanto mais autônomos, independentes, livres e geniais. Como consequência, uma quantidade notável de gente pitoresca é incapaz de fazer aparecer diante do público qualquer coisa que não seja ela mesma. Mas a contemplação de alguém livre e genial que diz ser livre e genial é insuficiente como obra de arte e fastidiosa como obra de caridade. O leitor encontrará mais dados sobre esse ponto no verbete morte. Para explicar o que é um artista, devo recorrer à fábula. Tenho vergonha de fazer isso porque é um método pouco científico, muito utilizado para esse livro Democracia, que era Platão quando se via obrigado a explicar coisas que ele próprio compreendia. Peço desculpas, pois comunicar Platão, mas nem todo mundo pode ser Karl Popper. Nos últimos diários e abundância de memórias que foram editados por judeus que sobreviveram ao Holocausto, há uma figura que aparece com frequência e cuja atividade possui um interesse muito especial. Contam sobreviventes que, após serem detidos e agrupados pela polícia alemã e francesa, eram armazenados em três especiais, cujos vagões haviam sido usados para transportar o gado. Amontoado como reses, sem espaço para se sentar, quase sem ar para respirar, sem água além da chuva que se infiltrava pelas fendas da cobertura, milhões de desgraçados atravessavam a Europa, de Pau a Auschwitz, da Varsóvia a Dachau, de Amsterdã a Buchenwald, durante semanas, a caminho do matador. Antes de chegar, muitos morriam de sede, de fome, de asfixia, esgotamento, de doença. Sobreviventes acabaram o trajeto grudados aos cadáveres, porque não havia espaço para deixá-los jazer no chão. Os vagões, que eram de porta corrediça, tinham os mínimos respiradores na parte superior, a um palmo do teto, e vários orifícios no chão para a ocupação das fezes. Pelos respiradores entrava a escassa luz que permitia que os infelizes soubessem era de dia ou de noite. E ainda que possa parecer estranho, para eles esses detalhes adquiriam uma enorme importância. Os respiradores superiores estavam situados a uns 2,5 metros do chão. Muitos memorialistas coincidiam na matar com os presos de cada vagão e escolhiam uma pessoa espontaneamente para levá-la até o respiradouro, a fim de que fosse contando o que ela estava dali. Costumavam escolher alguém leve, mais esperto, de modo que pudesse se colocar em pé sobre alguns companheiros que, com extraordinário esforço, lhe ofereciam seus fins como tabaco. Os vagões inteiros se retorciam de maneira dolorosa e extenuante, para possibilitar aos observadores o acesso à abertura. Os presos necessitavam saber onde estavam, aonde estavam sendo levados, que terra o trem cruzava, que pessoas as habitavam. Para averiguar isso, estavam expostos aos maiores sacrifícios. Mas nem todos reagiam da mesma forma. Conto também que alguns poucos presos se mostravam céticos e se recusavam a colaborar. Que diferença faz esses abençoados se têm certeza que vou ao caminho do matadouro? Diziam provavelmente. Mas todo tipo de imbecil para colaborar e depois se negavam a escutar ainda. Peraí. Escutar, aí ainda fazia chacota, imitando os observadores. Mas até mesmo os mais céticos prestavam simulada atenção quando os observadores sabiam explicar o que viam. Porque, como é natural, nem todos os escolhidos serviam para a tarefa, e era preciso substituí-los de vez em quando, ou até mesmo com frequência. As primeiras vezes que os observadores eram erguidos até a janelinha, não tinham forças para falar. Fazia talvez 4 ou 5 dias que estavam no escuro,
sufocados por fedor, esmagados por seus companheiros. De repente se elevavam e viam a luz do sol ou da lua, um cachorro ou um rio. Balbuciavam algumas palavras e então se afogavam em soluços ou caíam em mutismo muito seco. Seus companheiros costumavam se mostrar compreensivos e lhe davam tempo para se recompor e tentar de novo. Alguns, com o prumo da experiência lá, iam adquirindo certo controle sobre si mesmos. Outros não conseguiam resistir à missão e se negavam a continuar fazendo o papel de observadores, pois, segundo diziam, para suportar o horror era melhor não ter nada e fazer de conta que só havia um mundo, os condenados à morte. Também acontecia de certos vigias decepcionarem os condenados porque seus relatos eram demasiado minuciosos, exatos e científicos. Vejo uma estação de trem com duas portas laterais e uma central, com um sabão de madeira e terragens de latão, com certeza parafusadas. Na plataforma, um homem de uniforme, 52 anos de idade, com um óculos de arame e um cachimbo apagado. À direita, há um ranger de 12 por 15. Diziam esses maus vigias, e seus companheiros aceitavam a informação, mas em seguida os substituíam por outros não tão rigorosos. Não decepcionavam nem os distraídos. Aqueles que proporcionavam uma visão dispersa, desconexa, improvisada e caótica do panorama. Agora uma nuvem em forma de Afrodite ou um grupo de pássaros. Então um casal de burgueses parece encarnar, ou são dois soldados discutindo. Também gritavam-se que interpretavam tudo a partir de suas impressões pessoais, julgando demasiado verde uma planta ou muito sujo um lenhador. Nem a ciência, nem a inocência. Minha verdade objetiva, minha expressão subjetiva, era de nenhuma ajuda aos condenados. Os observadores mais apreciados eram aqueles que revelavam com precisão a existência de um mundo verdadeiro, livre da tortura e do horror, e um mundo iluminado, luminoso, mas atacado ao mundo dos condenados por sinais inexplicáveis. Algumas mulheres desse povoado se reuniam na estação, no bebedouro público, e ali estão agrupadas, olhando nossos vagões com simulação. Vejo que uma delas, com uma criança nos braços, lhe aponta justamente o nosso vagão. Por isso, vou colocar a mão para fora da janela. Diziam, por exemplo, os observadores mais apreciados pelos presos. Seus companheiros podiam pensar, então, que aquela mulher com a criança veria a mão ou alguns dedos se agitando pela janela. E talvez, assim, a mulher se convenceria de que havia gente morrendo nos vagões. Gente com mãos, sem dúvida. E se lembraria disso algum dia e contaria aos seus netos. Eu vi os judeus passarem pela estação do povoado e um deles acenou para mim, como se estivesse me cumprimentando de uns vagões. Assim, pareceria se redimir uma parte da dor, ainda que um plano muito ideal. Nos bons relatos, os presos tinham certeza de que alguma coisa circulava de uns aos outros, dos condenados aos vivos, do mundo da morte ao mundo da vida. Um sinal indecifrável, como o raio que descende do céu e ilumina a noite por um instante, colocava em relação dois universos que se desconheciam mutuamente. E para os presos, era diferente que o observador tivesse colocado a mão para fora ou que a mulher tivesse visto, porque o essencial para eles era se sentir partes do mundo, dos vivos e pertencentes ao mesmo, ainda só por alguns segundos. O observador dos vagões carregados de condenados era o único que tinha, já não fé, mas certeza da existência de outro mundo, no qual as leis permitiam viver à luz do sol. A vida dos condenados amontoados no vagão era espantosa, mas se o mundo dos vivos era verossímil, então a vida do vagão se convertia em uma ficção resultante dos jogos de outras leis e condenava a viver no horror, sem culpa alguma e sem ter sido acusado de nada. Mantinha-se dessa forma a esperança de que o horror tivesse um fim. Enquanto o observador era capaz de manter a veracidade do relato, enquanto conseguia convencer seus ouvintes da realidade do mundo luminoso, o mundo do horror, permanecia com a outra ficção. A realidade do mundo luminoso e a realidade do mundo da morte sustentavam uma a outra com ficções mútuas, e ninguém podia provar o triunfo de uma sobre a outra. Só quando as leis do mundo da morte e as do mundo da vida coincidem, só então a tarefa do observador perde sentido
e inútil, porque ninguém precisa dela. Mas quando isso acontece, como possivelmente acontece em nossos dias, não se sabe a diferença para com os observadores, cronistas e vigias. É o resultado da vitória do mundo luminoso ou o triunfo do ceticismo e da resignação dos condenados. Deve-se prestar atenção ao fato de que nenhum vigia nunca considerou sua tarefa como uma opção pessoal e livre, movido por sua genialidade. Ele sabe que sua tarefa não lhes pertencia, mas que era fruto de um pacto coletivo. Todo conjunto de presos no vagão era a força que levantava e sustentava o vigia, e o grupo inteiro era o que aceitava ou rejeitava suas observações. As visões dos relatos não eram, portanto, fruto do seu caráter ou expressão do seu espírito, mas uma relação efêmera e instantânea, um acordo compartilhado por vários, por muitos ou por todos, sobre a verdade do que acontecia em cada momento. Acrescentamos, para concluir, em último ponto de grande relevância em nossos dias. Apesar das relações entre os condenados e os observadores terem chegado a ser muito tensas, em alguns vagões até mesmo quase institucionais, nenhum único observador esqueceu a qual dos dois mundos pertencia, por mais que conhecesse dois mundos igualmente reais e verossímeis. Jamais aparece um observador que exige ser mantido pela comunidade de presos. Por esa extraordinaria coincidencia de que para decir cosas completamente distintas dos escritores utilizasen la misma imagen do vagón, do tren que va con destino a Mons. Mas si nun dos textos, no texto do Pardo, os artistas son como esas persoas que desan marcas nos cantos, para que os outros possan ler e viver a súa dor como unha dor compartillada, aquí o artista é unha especie de vigía, unha especie de intermediario entre o mundo de dentro e o mundo afora, entre o mundo da morte e o mundo da vida, unha especie de vigía, unha especie de vidente, alguén que ve e que comunica o que ve. E então é interesante como o Félix vai dicendo, mas se os informes dele son objetivos demais, non serven para nada. Se son subjetivos demais, tamén non serven para nada. Então ten que ser o que? Então, esa idea tamén de que eles están de alguna maneira sustentados pelos rins de todos os outros, sustentan eles con un esforzo enorme porque as súas informações son consideradas tamén de unha certa maneira vitais, de un certo jeito vitais, son importantes para todos, e por iso sustentamos a esos observadores con os nosos rins. E eu acho que o negocio para pensar é un poquinho esa última parte, cando les fala das dúas ficções, esa cosa de observadores fundamental, porque ese mundo de fora, ese mundo da vida, que non é ese mundo no cual penamos, se ese mundo é verosímil, se ese mundo constitui unha ficção verosímil, entón tal vez o mundo da morte tamén seja unha ficção verosímil. Então, a arte existe porque esos dois mundos non coinciden. Se coincidesen, se o mundo da vida fosse o mesmo mundo do mundo da morte, non existiría arte por esa distancia. Então, vamos deixar iso para outro día, pensar un poquinho esa... Aquí, se no texto do Pardo, as marcas eran marcas, vamos falar así, realistas, coas quais algún dos pasalleiros informaban a outros pasalleiros do que estaba acontecendo ali e, portanto, permitían aprender que a túa dor non era unha dor original, máis compartillada, etc. Aquí, a imagen do artista é alguén que relata cosas que non existen. Relata o mundo da fora e permite que exista unha comunicación entre o mundo de afora e o mundo de dentro, que teña alguna cosa que vai de dentro para fora e de fora para dentro. Então, a imagen é completamente diferente, mas eu acho que é interesante que esa imagen tamén teña un pouco a ver con o público e o común, ese vigía que é sustentado pelos rins de todos
y que nunca pidió un salario para eso, nunca pidió ser sustentado de la comunidad, y que nunca se halló original, genial, ni libre, ni especial, ni nada de eso, que nunca se halló nada de eso. Ese artista también está haciendo pública alguna cosa, colocando alguna cosa en un mundo común, en un mundo de todos, esa especie de comunidad de los que sustentan al observador. Entonces, lo que la gente pensó, ahora vamos a hacer una paradilla, y lo que la gente pensó es que podríamos dar una tarea de escuela hoy, para mañana, y esta mañana podríamos comenzar a mañana leyendo de nuevo los dos textos, el texto de Pardo y el texto de Feliz de Azúa, haciendo también alguna godiña de intervenciones como la gente hizo hoy, no apenas sobre cada uno de los textos, sino también sobre la relación entre ellos, sobre la diferencia y la similitud entre ellos, qué idea de arte, do público y do común está se produciendo ahí. Y a partir de ahí vamos continuando también el argumento que la gente preparó, que la gente tiene preparado para ustedes. Entonces ahora vamos a hacer una paradilla de 10 minutos o para bañar, o qué, 10 minutillos y a gente continúa. Bom, voltando aqui a nossa conversa, eu entendo um pouco essa argumentação do Jorge, né, quer dizer, em torno de acho que uma conversa em torno de um argumento que vai se fazendo, como um roteiro de cinema, assim, um pouco, né, a gente criando imagens e, de uma certa forma, nos colocarmos juntos numa narrativa. Então, eu queria destacar uma frase do texto do Azúa, que a gente acabou de ler, que na verdade eu acho que vão haver outros desdobramentos amanhã e no próximo dia, né? Mas, diante do argumento que vem sendo levantado, assim, eu acho esse filme que a gente está assistindo, de uma certa forma participando dele também, a imagem do Gentileza, ou os dois textos, ou a, e também, não só, não ou, mas e também a relação entre a mercantilização da vida, ou o capeta capital, e essa saudade ou essa nostalgia de um tempo que não é necessariamente o Jardim do Éden, né, mas é um tempo talvez de um mundo que não fosse totalmente mercantilizado, né, um mundo que as trocas pudessem ser em outro, não sei se trocas, mas enfim, que as relações pudessem se dar em outra contingência, como foi uma palavra que o Jorge utilizou. Eu queria chamar a atenção numa bobagem que eu chamei a atenção para mim, mas eu queria dividir esta bobagem, que é assim, né? Abre aspas, né? Nos bons relatos, os presos tinham a certeza de que alguma coisa circulava de uns aos outros, dos condenados aos livres, do mundo da morte ao mundo da vida. Eu queria chamar a atenção, a gente que trabalha nessa flutuação entre arte e educação, a gente está sempre em torno dessas palavras, ou lidando com essas palavras, ou se apegando ou espancando essas palavras, que são o bom e o mal, né? Enfim, essa... E é a tradução, mas é o texto, nos bons relatos. Então, é colocar o bom em outro lugar, talvez, aqui, né? O bom no dom, o bom, né? Bom dom, bom merecimento, bom justo, talvez, pensando no Benjamin, né? Que o narrador é o justo se encontrando consigo mesmo, de uma certa forma. Talvez aí um lugar que eu queria chamar a atenção dentro da narrativa que o Jorge colocou aqui, quer dizer, foi tecendo ao longo dessa nossa conversa. Então, nos bons relatos, nem todos os relatos tinham uma aceitação de quem dava o seu rim para suportar alguém, né? Mas todos ali, de uma certa forma, tacitamente, tinham uma relação com os bons relatos, que eram, os presos tinham a certeza de que alguma coisa circulava de uns aos outros. Talvez isso, para mim, seja a bobagem que eu falei, mais importante aqui, que eu fiquei implicado, né? Então, para a gente continuar a conversa, vou passar a palavra para o Jorge. Tanto no livro do profeta, mas não só no livro, também na vida dele, na figura do profeta, né?
na figura mítica do profeta. Como nos dois textos que a gente leu, eu acho que existe una especie de nostalgia o de desecho de comunidad, ¿no? De cosas que circulan entre los unos y los otros, ¿no? Y también una especie de nostalgia o de desecho de bens comunes. Y aquí vamos a entrar en esa numa de esas dos categorías que a gente va a trabajar. Entonces vamos a entrar directamente con la categoría do común, ¿no? ¿Qué serían os comunes? Os comuns, estaría para a frase de ese plural, que serían os comuns. Podríamos dizer para comenzar que os comuns son o que é de todos en geral e de ninguén en particular. O que non pode se vender nem se comprar, non pode ser mercantilizado, porque está fora do circuito económico das trocas. Aquilo que está fora do circuito económico das trocas. Lo que non pode ser valorado en dinheiro, ni virar dinheiro, porque é outra cosa que dinheiro. Lo que non se pode reducir a objeto, ou a recurso, ou a medio, ou a instrumento, ou a ferramenta. Porque teña a ver con aquilo que faz posible a vida común, con os, podemos chamar o substrato da vida común. Por iso os comuns ten unha dimensión máis relacional do que o objectual. Ten a ver con coisas, mas o importante non é tanto a coisa, mas as relaxões que a coisa permite. A vida en común ten unha existencia máis relacional do que o objectual. Ten máis a ver con o ser e con o ser en común que con o ter. Non son percibidos tanto como coisas, máis como materialidades que permiten un tecido de relaxões e unha forma de vida. Pois os comuns tamén poderían ter a ver con o que Iván Illich chama o vernáculo. Esa palabra que ven de unha raíz indoeuropea que significa arraigo, enraizamento. Enraizamento e tamén morada. En latín, dis Illich, vernáculum designaba todo aquilo que era tecido o cultivado o confeccionado, feito en casa e para casa. Isto é todo aquilo que non era producido para o mercado, non era producido para vender, mas era producido para usar. Todo aquilo que era producido en casa. O ámbito do vernáculo, pelo tanto, é oposto ao ámbito da mercadoría. Entre as cosas que son tecidas, producidas, etc., están aquelas que van virar mercadorías e aquelas que van a ficar no ámbito do común, no ámbito do vernáculo. Entao, o vernáculo referiríase ao porco criado para a subsistencia. Se vocês crían tres porcos, dois son para vender e un é para casa. Entao, o porco que vocês cría para casa non ten preso, nem se compra nem se vende, non ten preso. Está colocado aparte do ámbito da mercadoría, mas tamén todos os traballos que teña a ver con o sustento da vida, entre eles os traballos que teña a ver con o cuidado dos fillos, dos vellos, dos doentes, que son traballos que tamén non ten preso. Agora están completamente mercantilizados e agora os economistas colocan esos traballos e valoran eles tamén, pero o seu valor mercantil. Entao, calculan se cuidar a un vello en casa é máis barato, máis caro que cuidar en un institucionalizado, etc. Mas antes da... Agora estamos morando nunha época deste mundo no cual penamos, en que non existe nada que non posa ser comprado ou vendido. Non existe nada que non teña posibilidade de virar un valor monetario. Incluso a idea da economía está atravesando, está permeando, as mesmas relaxões pessoais, non sei aquí, mas, por exemplo, na España, cando unha menina, non sei, está con un enamorado e depois acaba o namoro e así, ela pode falar...
con tanto que eu invertí neste relacionamento, então investir, então entender as relações con os outros como investimentos, ou ese negocio, esas expresões completamente horríveis que, falando do tempo que os pais conviven con os filhos, ese tempo que nem se compra nem se vende, que non é un tempo mercantil, que é un tempo libre, que é un tempo para a vida en común, né? Então agora dícense cosas tan estranas como isto. O importante non é a cantidad, mas a cualidad do tempo. Mas vocês saben que a palabra cualidad é unha palabra que vem da economía e que teña a ver con fabricantes de carros e con fabricantes de celulares. A palabra cualidad é unha palabra que teña a ver con a economía, directamente. Pelo tanto, o tempo que você pasa con os seus fillos é un tempo mercantilizado, un tempo que é útil para outra coisa, né? O tempo que você pasa con a súa namorada é un investimento que você ten de alguna maneira que ten un retorno sobre iso para ficar satisfeito, porque se você non ten retorno va ficar insatisfeito, ou esas cosas tan interesantes de por que eu sempre sentí que eu sempre amei máis do que fui amado. Cosa engraçada, esa cosa de calcular ese tipo de cosas, de alguna maneira hierarquizar, medir, calcular. Mas en geral, iso, os comuns, o vernáculo en Iván Ildis teña a ver con o porco que criaron para casa, pero tanto non se compra, non se vende, non ten valor. Se vos se pregunta para alguén, e ese porco quanto vale? Non vale nada, non ten valor, porque ese é o meu, ese é o porco que cultivado para casa, non vale nada. Non vale nada e vale infinito, que no tempo non ten valor. Ou o tempo dedicado a iso, pois ao cuidado dos fillos, dos vellos, dos doentes, etc. Por tanto, o vernáculo, segundo Ildis, teria a ver con todo aquilo que é un ben e non un valor. Ele intenta sempre diferenciar os bens dos valores. Os valores serían aquelas cosas que ten valor, que poden ser valorizadas, que poden virar un valor. E os bens son todo aquilo que non ten valor, nem se compra, nem se vende, o seu valor é nulo ou infinito, é a mesma coisa, todo aquilo que non ten valor. Convendrán vocês comigo que a modernidade e a hegemonía europea que acompaña a modernidade poderia ser explicada pela privatización e a mercantilización dos comuns e pela hegemonía da economía dineraria. Pelo tanto, a época dourada dos comuns na Europa é a Idade Media, a época antes do capitalismo, antes de que todo vira mercadoría, antes da capitalización, non só do mundo, mas tamén da vida de todos nós. A época dourada dos comuns sería a Idade Media, e en América, en América precolonial, tanto na América como na África precolonial, poderíamos tamén hallar unha certa idade de ouro dos comuns. De facto, a historia da colonización é tamén a historia da apropiación e a mercantilización dos bens comuns. En América, concretamente, a historia da apropiación e a mercantilización da terra. E se há alguna cosa interesante en esos movimentos así indigenistas que están voltando un pouco agora, non é tanto a questão folclórica, a questão identitaria, a questão dos valores e así, sino para mí ten dúas cosas interesantes ali. A propiedade común da terra e un tipo de democracia que non é representativa, mas consensual. Isto é unha idea de comunidades completamente diferente desa comunidade que está baseada como a nosa na idea de direito, na idea de representación, na idea de participación, etc. Pero tanto teríamos esa nostalgia dos comuns, que tal vez esteja un poquinho no profeta, iso que eu falei, non sei se ese mundo da gentileza é unha utopía ou é unha lembranza, é unha nostalgia da época en que o mundo, a vida, tiña sido completamente cercado e mercantilizado e privatizado e apropiado e así, podíamos pensar que existe unha época de ouro para pensar esa cosa dos comuns, tanto na Europa precapitalista como na América e na África precolonial. Eu vou falar para vocês un poquinho de qual é a memoria europea dos comuns.
Agora tamén aquí na en América, eu non coñezo moito Brasil, porque a relación que vos estén con o mundo precolonial é completamente diferente da relación que ten o México, o Perú, a Bolivia con o mundo precolonial. Para vocês, un dos temas culturalmente fundamentais é o tema dos negros, da escravidão, da cultura afro-brasileira, mas a questão do precolonial está un poquinho máis ao margen. Mas esa questão ten unha forza importante na América Andina, né? Na América Española, máis do que na América Portuguesa. Né? Mas eu non vou falar tanto desa memoria americana dos comuns, mas eu vou falar da memoria europeia dos comuns. Para vocês ter unha idea, né? de que eu estou falando. Então, a Constituição Europeia máis antiga, e com Constituição eu estou me referindo a unha carta de direitos. Unha carta que concede certos direitos ás persoas. A Constitución Europea máis antiga é a Carta Magna Inglesa de 1215, otorgada depois de unha serie de revoltas contra o poder centralizador instaurado pelos colonizadores normandos. Sería, para vos ter unha idea, a época de Robin Hood, dos filmes de Robin Hood. Robin Hood, a figura de Robin Hood ainda representa a memoria dos comuns. Vocês deben lembrar os filmes de Robin Hood, ¿no? Está recaudador de impuestos, ¿no? E então están os comuneros que entran na floresta, ¿no? Então aí actúan un pouco como guerrilleros, ¿no? E o que faz o Robin Hood é roubar o dinheiro do recaudador de impostos e voltar ese dinheiro para o comun, ¿no? Então sería un pouco esa época. Então, a Carta Magna foi imposta ao rei João, ao famoso João sem terra, e garantía a representação política da nobleza. Então, dava aos nobles, né, uma certa autonomia jurídica para resolver pleitos e também dava algumas liberdades e alguns direitos para eles. A Carta Magna, pelo tanto, podia se referir a lo que a gente hoje poderia chamar direitos políticos e jurídicos, ¿no? Por exemplo, o direito a non ser detido arbitrariamente, ter direito a un abogado, ¿no? Que a gente podia chamar direitos políticos e jurídicos, que non é a mesma cosa do que os direitos sociais e económicos, ¿no? Direitos políticos e jurídicos. Mas, casi todo o mundo esquece que a promulgação da Carta Magna é simultánea a outra carta que se chama a Carta del Bosque, a Carta da Floresta, podia ser, né? O Bosque tamén? Bosque, né? A Carta del Bosque, que garantía os bens comuns da população que non tiña nem riqueza, nem propiedades. Garantía os bens comuns dos comuns, isto é, dos que non tiñan propiedades. Pero tanto a Carta del Bosque referíase ao que poderíamos chamar aquilo que sustenta a vida e a supervivencia de aqueles que non ten propiedade. É difícil dizer que a Carta do Bosque garantía direitos económicos porque todo iso é moito antes desa idea da economía. E é moito difícil dizer tamén que a Carta do Bosque garantía direitos sociais porque esa cosa que a gente chama lo social non existía ainda. Non é? Mas, en cualquier caso, ten direitos que son dados ás persoas en tanto que propietarios e que garanten as súas libertades e os seus direitos en tanto que propietarios, e há direitos que son dados ás persoas en tanto que non propietarios. E esos direitos o que garanten é o acceso aos bosques comuns. Por exemplo, a Carta do Bosque garantía o acceso aos bosques. Unha cosa importante, non a propiedades, mas o uso. O bosque podría continuar sendo do marqués ou do conde, mas a leña, os animais, as frutas, os peixes, e iso era de todos. O que os comuneros discutían non era tanto a propiedades, mas o uso. Non estamos interesados en ser tamén propietarios, que sería unha luta dos que non ten propiedades para ter propiedades. Eles non estaban interesados na propiedade, estaban interesados no uso. Então, garantía o uso dos bosques e da terra. A terra pertencía ao señor, mas os animais pertencían aos comuneros. As árbores pertencían ao señor, mas a leña aos comuneros. Mas os comuneros
comuneros podían también cortar algunas árboles en ciertos periodos y para ciertos usos, por ejemplo, para construir casas, bancos, o rodas, o carros. Con lo cual, esa cosa do cabo é interesante porque o común garantía o que a gente hoxe podría llamar o transporte público. Então, a madeira precisa para ter un instrumento de transporte, ¿no? Un cabo era unha madeira que você podía extrair do común. E a madeira precisa para construir unha casa, pero tanto a vivenda pública, ¿no? A moradía pública, a política pública de moradías, era unha madeira que você tamén podía extrair do común. Então, non é só a leña, as frutas e así, mas tamén certos materiais que son fundamentais para o sustento da vida. Por exemplo, o transporte, a casa, etc. Ao mesmo tempo, o uso dos comuns tiña algunhas regulações moito interesantes. Por exemplo, unha persoa podía extrair do bosque toda a leña que podría carregar nas costas. Mas você non podía entrar no bosque con un cabo, né? Con unha carreta, né? Con unha carroza. Porque entón você extrae leña de máis e você extrae leña para vender. Entón você só podía extraer a leña para viver, né? Pero tanto a leña que você podía carregar nas costas. De aí que en tantos contos antigos, né? Contos infantis e así, repétese esa imaxe, que é unha imaxe quasi icónica, da veliña carregada de leña, ¿no? Carregada completamente de leña, que va camiñando así encorvada, ¿no? Levando leña para casa. Tamén o bosque ofrecía leña, frutos, cogumelos, caza, isto é tamén peles, mel, o endulzante fundamental, o adosante fundamental da Europa antes da chegada do azúcar americano, ¿no? Madeira para o calzado, ¿no? O para os, se chaman os mangos das ferramentas de traballo, as ferramentas de traballo son de ferro, mais? Os cabos, ¿no? Madeira para os cabos das ferramentas de traballo. Ofrecía sustento para as persoas sen propiedades, especialmente para as viúvas e os orfáns, nunha época en que os homens eran tirados para as guerras. Pero tanto os campos, ¿no? Da Europa estaban cheios de viúvas e de orfáns. Todos comuns, de facto é unha cosa interesante nos comuns que no firme da Bardada para ver tamén que a entrar ao bosque, ¿no? para pegar, para recolectar, ¿no? Para catar leña, frutos, etc. Era unha tarefa de mulleres e crianças, unha tarefa basicamente de mulleres e crianças, ¿no? Que estaban pensados para as viúvas e órfãos, mas tamén con regulações moito explícitas para evitar tanto a sobreexploración como a mercantilización. Por exemplo, iso que eu falei de que você só pode carregar a leña que pode levar nas súas costas. Você pode criar un porco no bosque, mas non dois. Pode criar un porco, unha vaca para ter leite e manteiga, un número indefinido de ocas, gansos e galiñas, un número indefinido de... Você tamén podría recolectar ervas medicinais, que sería tamén un certo antecedente da sanidade pública, ¿no? En tanto, a farmacia está no bosque, ¿no? A farmacia non estaba nas farmacias, a farmacia estaba no bosque. E a farmacia que está no bosque, todo o mundo teña acceso, ¿no? Todo o mundo podía recolectar ervas medicinais. Os ríos ofrecían agua, peces, un canal de transporte, ervas aromáticas, e os campos ya colleitados, os campos de cultivo onde ya tiñase feito a colleita, depois da colleita podían entrar as persoas para coller o que sobrou depois da colleita, ¿no? Non sei se amañá ou depois da mañá vamos a traballar un pouco nesa idea, ¿no? Con a idea das persoas que viven do que sobra, ¿no? Viven un pouco do que sobrou, mas esa é unha idea interesante porque eu segui un pouco esa idea de o direito a pegar os frutos que aínda ficaron depois da colleita, e ten imperativos ya nos libros máis antigos da Biblia. Eu encontrei un imperativo no Deuteronomio que diz: depois, cando vosé colleite o trigo, depois de colleitar o trigo,
tem que deixar entrar nos teus campos as viúvas e os órfãos para pegar os restos, né? Para pegar os que sobrou, né? Mas os comuns não têm a ver apenas com a vida material e a subsistência material. As cidades, por exemplo, ofrecían lugares comuns como as praças e os mercados, aonde trocaban-se produtos, mas também aonde as pessoas falaban, discutían, namoraban, conmemoraban as festas, etc. Pero tanto, os comuns non son apenas animais, leña e tal, ¿no? para sustentar a vida, mas tamén espazos comuns que permiten a vida en común. As prazas e as calles como lugares comuns caracterizan, e as ruas, ¿no? As prazas e as ruas como lugares comuns caracterizados pela súa dimensão relacional antes da súa privatización pelo automóvel, pelo transporte, pelas políticas de mobilidade, pelos comercios e, sobre todo, pelo turismo. Vocês saben agora que as ruas, que son os donos das ruas, son os fabricantes de carros e os shoppings. A miña cidade, no, Barcelona, é unha mostra perfecta da privatización completa da cidade para o turismo. Completa, completa. Então, as ruas son, os donos das ruas son os vendedores, os comerciantes, os hoteleros, etc. Unha cidade completamente... Mas, além dos espazos comuns, tamén estaban os saberes comuns, né? O que ainda chamase o sentido común. O traballo do campesino exige saber deixar reposar a terra, seleccionar sementes, conocer as estações, resolver problemas de erosão e de inundação, etc., que son saberes que teñen a ver con unha experiencia acumulada, que se transmiten de geração en geração e que constituen unha especie de inteligencia colectiva que tamén vai ser completamente arrasada e mercantilizada e sustituída pela inteligencia dos expertos, dos especialistas, os funcionarios do goberno, os que saben, etc. E tamén teria a ver con os comuns todo o que hoxe a gente chamaría cultura popular, que teña a ver con as maneras de celebrar as festas, a música, os modos de facer, as tradições orais, etc. O que queria dizer era que o ter en común, né, ese ter en común, era indistinguível do ser en común. O ter en común non podía se distinguir do ser en común, non, da comunidade. Un bien común, pelo tanto, non é un objeto, sino que existe só no interior de un tecido de relaxóis, né? Non é que a gente teña un ben común, mas que somos en relaxado a un ben común, né? Vivemos en relaxado a un ben común, esa sería un pouco a idea, né? Pero tanto, unha praza, cando a gente fala de que unha praza é un ben común, unha praza non é un ben común como mero espacio físico, mas en tanto que un lugar de acceso social e de intercambio existencial. É imposible separar os rasgos físicos, os trazos físicos, dos trazos relacionais da praza. Cando a gente pensa nunha praza, pensa ao mesmo tempo en unha materialidade física e ao mesmo tempo pensa en unha lógica relacional, unha lógica existencial, podíamos dizer tamén. Un bien común exige un acceso universal, universal, libre e igualitario. Se unha praza é un ben común, non ten sentido nenhum unha ordenanza municipal que impida o uso dos bancos para o sen teto, non ten sentido nenhum, porque unha praza é un ben común se o seu uso deriva-se das interpretações de todos e cada un dos que se apropian dela. E iso supone naturalmente o conflicto. Non existen bens comuns sen conflicto. Porque esa idea de unha sociedade regulada, sen conflicto, ordenada, etc., tamén é unha idea do poder. Sempre o poder pensou nesas prazas onde todo está ben regulado, onde teñe espazos para crianças, espazos para vellos, espazos para jovens, etc. Cando un lugar común non está regulado, iso produce inevitablemente o conflicto, mas o conflicto, a negociación, o consenso, a comunicación, faz parte do común, faz parte das maneiras de vivir o común.
Con o surgimento do Estado moderno e da economía mercantil iniciase un proceso violentísimo de cercamento e expropiación dos comuns. Cercanse os bosques, prohíbese entrar nos campos depois da colleita, castígase a cata de leña, os frutos e a caza furtiva. Se vocês lembran un pouco as filmes de Robin Hood, e é iso, un pouco tamén, o cazador furtivo é tamén meio un delincuente, né? Porque então, o dono dos bosques tamén prohíbe o cazador furtivo. Há un filme maravilloso dos anos 60-70 que se chama A Árbore dos Zuecos. Zuecos son os zapatos de madeira que teña a ver con un pobre home que entra ao bosque para cortar unha árbore para facer unos zuecos para as crianzas, né? E ele é preso, castigado, non sei o que, non? Pero tanto há un proceso violentísimo de cercamento e apropiación do común que non deixa as persoas outra opción que a mendicidade o ingresar no enorme exército de reserva que precisa a incipiente economía industrial. Pero tanto a privatización dos comuns significa inmediatamente a proletarización das persoas. Isto é, comenzar a considerar as persoas como forza de traballo. Irónicamente, en un mercado libre. No, irónicamente, en un mercado libre. Na actualidade, a alternativa política parece estar colocada, eu acho que aquí na América a cosa é máis interesante, en Europa a alternativa política parece estar colocada na alternativa público-privada. Mas agora todos nós sabemos que o Estado é unha gigantesca maquinaria de privatización e de expropiación dos comuns. Pero tanto esa cosa de que por un lado está o público e outra cosa por outro lado está o privado, iso ya non serve máis, non é? O Estado pertence a grandes empresas e as grandes empresas usan o Estado e teñen as portas giratorias e son os mesmos caras que son ministros e depois son asesores, papá, vocês coñecen todo iso, non é? Pero tanto a alternativa ya non é público-privado, ya non é público-privado. Além de que a privatización, eu falaba con Carla nestes días, a privatización da cultura é violentísima. Neste país, como na España, como así, a privatización da cultura é violentísima. E a privatización dos servicios sociais tamén. Eu faço aula nunha graduação de educación social e eu falo para os meus alumnos, vocês non traballarán nem para a prefeitura nem para o goberno, vocês traballarán para a Coca-Cola. Vocês traballarán para as empresas que terán proxectos sociais, naturalmente, para facer propaganda, mas vocês traballarán para as corporaciones. Pelo tanto, a privatización da cultura e dos servicios sociais está sendo violentísima e é o Estado que promove. Pelo tanto, ese negocio de todas esas lutas que están tendo lugar agora de diferentes maneras, con diferentes concepciones, mas que están tendo lugar agora tanto na Europa como en América, de defensa dos comuns, son lutas que tentan sair un pouco desa alternativa público-privada, porque é unha alternativa que non existe máis. Entón, o que a xente está tentando facer en moitos lugares é abrir, dar espazo e tempo para o común. E o común está fora un pouco desa alternativa. Mas, en fin, a idea era comenzar falando amanhã. Eu queria mostrar para vocês, amanhã vamos comenzar así, eu queria mostrar para vocês algunhas imágenes muito fortes, quero dizer, essas imagens que dão uma ideia. Não são imagens jornalísticas, que são testemunho dos factos, mas essas imagens que quase construem uma ideia muito forte. Imagens de algumas revoltas populares da Europa dos últimos anos, que todas essas revoltas têm em comum a defesa dos comuns. Pero tanto movimentos tanto contra o Estado como contra a privatización. Então, o que a gente estaba pensando, agora, non sei se podíamos abrir unha bodinha, non tanto de tamén de preguntas, se vocês paren e así, mas a gente gostaría saber un poquinho, sei lá, pequenas resonancias en vocês de todo o que eso foi feito. E a idea sería mañá comenzaríamos coa leitura de novo do texto do Pardo e do texto de Félix de Azúa, abriríamos unha bodinha a partir de aí
e depois eu mostraria essas imagens que têm a ver com a ideia do comum e do público, e a partir de aí, tanto Juliano como a Carla falarán de experiências concretas que têm a ver com o mundo das artes, o mundo da cultura e o mundo da educação, que todas elas têm a ver com uma certa defensa dos bens públicos e dos bens comuns. Esse seria um pouco o esquema assim. Então, abrimos uma rodinha, se alguém quer, sei lá, acrescentar alguma coisa, contar uma história. Na minha aldeia, o meu avô ainda podia entrar na floresta, não sei para quê, mas agora já não pode. Alguma história dessas que tenha a ver. Porque agora, como vocês sabem, já as grandes fortunas já não se fazem produzindo coisas, se produzem roubando, como aconteceu sempre. Então, as grandes fortunas que estão se fazendo na Espanha agora têm a ver todas com a privatização da educação, a privatização da saúde, como as empresas estão se posicionando, né, para a privatização dos bens comuns. Isto é para o roubo. Portanto, a história de Europa, mas também a história da América, é a história do roubo que não para. E dentro desse roubo também faz parte o roubo da nossa vida. O sea, también ya nuestra vida está siendo capitalizada y transformada en talento, mercaduría, emprendeduría, cosas para vender o comprar. Jorge, sobre a sobre uma questão da manutenção do que é público, né? Então existe um discurso de que o público está, ele existe, o local público existe, no entanto, o que possui esse local público não o pertence, não se sente dono e possível uma possível manutenção feita por este. E aí vem o discurso da privatização dizendo: eu vou manter, né? Então eu vou cuidar desse lugar do qual você não cuidou. Então o Brasil passou nas últimas duas décadas pelas privatizações das estradas, por exemplo, né? Então hoje, para você se deslocar de São Paulo até o interior, gasta-se mais ou menos R$120, R$180 para uma cidade específica, por exemplo, como é São José do Rio Preto. Mas há um discurso dizendo melhor assim do que esburacado, melhor essa praça assim do que abandonada, melhor essa escola assim do que... Então há uma dificuldade desse pertencimento do público, né? Supor, um bosque público sendo utilizado pelo comum, mas não preservado pelo comum, e um abandono. Onde se dá essa dicotomia desse entendimento, que o comum não se estabelece como pertencendo aqui? Bom, não se dá lugar nenhum, como eu falei desde o princípio, o comum e o público não existem, mas são criados. Pelo tanto, para as pessoas ter a sensação de que esas cosas que vos llamo públicas son realmente de todos, que muchas veces eso, hipócrita, vos saben que no es así, para las personas tener la sensación de que esas cosas son realmente de todos, ¿no? Que no sea solo una propaganda, ¿no? Mas que sea de verdad, de que sea de todos, eso, eso demanda tiempo, espacio, conflicto, dedicación, tiempo no productivo, dedicado a esas cosas, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eso demanda trabajo democrático, sí, ¿no? Esas cosillas. Por lo tanto, es verdad que eso que vos he hablado es un poco esa propaganda, ¿no? O que es público, ninguém cuida porque no es de ninguém, ninguém se... Ese discurso ainda se mantiene un poco en alternativa Estado privado. Estado privado, ¿eh? Entonces, claro, ¿qué acontece? ¿Por qué el Estado tiene una importancia fundamental durante una cierta época? ¿Por qué el Estado garantía que tenía cosas que no podían ser privatizadas? O sea, el Estado garantía los bens públicos. O sea, que no podía llegar un país fuerte allí y ser eso es mío, ¿no? Por lo tanto, el Estado era o garante de los bens públicos. O Estado, a muchas décadas, que dejó de ser o garante de los bens públicos. O Estado, un lugar también para robar. Pues entra el Estado también para robar, ¿no? Eso que no sé si vos estén esa expresado, nos hablamos de eso como a concepción patrimonial del Estado. Cuando alguien entra para un servicio público, entra para robar. A concepción patrimonial del Estado. Entonces, a muchas décadas que el Estado dejó de ser el garante, que las personas se reconocen en ese público en tanto que gerido, gestionado por el Estado, y así. Por eso yo creo que todo ese trabajo de los comuneros, ¿no?,
tenga a ver con un trabajo que ven más de abajo, que requiere otro tiempo. Unas cosas después, hoy ya doña Carla va a hablar a la mañana, ¿no? Ese trabajo que está feito de pequeños gestos y no de grandes políticas, que está feito de pequeñas intervenciones que son efímeras, que no tienen continuidad, que no son acumulativas. Un trabajo que vos decís de participación desaparece y vos tenés que comenzar de nuevo. Entonces, esa idea de pensar en educación y arte como común y pensar prácticas de comunicación del espacio público exigen un esquema mental completamente diferente, ¿no, Juliano? Exigen un esquema mental de galinha, que es migalha, ¿no? Tem que lidar com... Eu ia falar un poco de esa... dessa relação que você traz, né, da dicotomia do pertencimento, que é as grandes estradas, por exemplo, pegar o exemplo que você deu, né, elas servem a quê? Né? Elas servem à circulação de mercadoria. Né? Então, não é à toa que não se acha um sentido, nem que seja na migalha da passagem, para se preservar aqui. Né? Mas existem outros, porque se não é cuidado, talvez não há um sentido comum, nem que seja da migalha. Né? E isso é muito, eu acho que é isso que o Jorge falou, é sempre um começo e um... porque não tem uma continuidade, né? O sistema econômico, ele tem uma continuidade, ele é competente, lida com o próprio discurso, a própria palavra que ele inventa, que é competência, ele vai ser competente, né? Para essa continuidade. Só um... tá. Na minha cidade, eu acho que essas notícias chegaram também até aqui. No mês de junho eu fui a Lisboa para fazer um curso, dois dias. Eu não li jornal, nem vi televisão. Y cuando llegué a mi ciudad estaba en fuego, estaba incendiada durante 4 días, porque el gobierno municipal destruyó una casa, un centro social ocupado, ¿no? Y estaba ofreciendo a los caras en troca un centro cívico municipal. Y los caras no querían un centro cívico municipal, ellos querían ser un centro social ocupado. Entonces, de esos centros cívicos municipales, por lo menos en Barcelona, todo el mundo desconfía, nadie me acredita, eso es pura propaganda, eso es pura regulación. Entonces, ahí hasta mi ciudad se mantuvo, más o menos, se mantuvo incendiada durante casi una semana, con una ocupación policial increíble, porque tenía una cocina bien pequeñina, de un bairro bien pequeñino, apenas insignificante, que estaban luchando pelo común, no por un centro cívico de la prefectura. Y eso era bien pequeñino. Entonces, se piensa, ¿por qué una cosa tan pequeñina, tan insignificante, exige una operación de represión tan fuerte, ¿no? Tan enorme, más que lo que significa do que lo que es? Más que lo que significa do que lo que es? Entonces, esas cosas que acontecen alrededor del común en sí mismas son casi insignificantes. En ese centro social podían morar 20 personas, yo conozco a la mayoría de ellos, yo colaboré con ellos mucho tiempo. Pasan por ahí, las cosas que acontecen ahí no son apenas insignificantes, más simbólicamente fundamentales. No, por eso esa violencia con la cual todo eso es masacrado. Os exemplos são para amanhã, mas eu queria contar um exemplo assim. Eu coordenava a área do educativo do Centro Cultural São Paulo e um dia eu ficava numa mesa lá embaixo, quem conhece o Centro Cultural São Paulo, tem um porão assim, onde a gente fica na administração. Estava na minha mesa, trabalho mandando e-mail, alguma coisa sem sentido, e aí de repente toca meu telefone e era a pessoa da central de informações dizendo: olha, tem muita gente chegando. Lá está lotado. De quem é essa atividade? Aí eu, hã? Oi, qual é o seu nome? Né? A pessoa nem perguntou quem é que estava falando. Né? Eu falei assim, é o Juliano aqui do Educativo e tal. Não, muita gente chegando, quem que marcou isso e tal? Eu não sei não o que está acontecendo. Lá no Jardim Suspenso, o pessoal marcou um piquenique, tinha umas 200 pessoas fazendo um piquenique. Alvoroçou toda a Guarda Civil Metropolitana, a Guarda Civil HCM, municipal, o segurança do Centro Cultural São Paulo, e ficaram observando o piquenique durante todo o piquenique. E só aconteceu o convescote. É só isso que aconteceu. Então, assim, essa... o que estava acontecendo, né? O que é isso? E falando até um pouco dessa coisa, desse trabalho de migalhas, que é um pouquinho... você deixa ele ali, né? Talvez, enfim, eu associei isso ao próprio exemplo do Gentileza, que ele fez aquelas pinturas nos pilares do viaduto, que inclusive hoje em dia está sendo demolido no Rio de Janeiro, se eu não me engano, é esse mesmo.
Mas é curioso também como essa própria demolição que faz a migalha desaparecer é também a demolição do capitalismo, né? Ele não está sendo demolido porque está degradado, ele está sendo demolido porque a cidade está sendo reconstruída para uma Olimpíada, né? Então, e também o próprio Gentileza, ele é absorvido pela marca da camiseta, pela... Enfim, eu só fiquei com isso na cabeça porque... Vira mercado. Por mais que esse trabalho de migalha ele aconteça e tal, parece que uma coisa que alheia ele, toma ele para si e transforma aquilo em mercadoria, né? E não sei, fiquei com isso na cabeça bastante durante toda essa fala. Eu queria colaborar de duas maneiras. Uma é com uma referência de um livro que eu tenho lido durante todo o processo da formação aqui na Bienal, que é do Nestor Garcia Canclini, A Sociedade Sem Relato, onde ele fala do patrimônio da humanidade como a institucionalização da cultura. E quando você torna o Rio de Janeiro patrimônio da humanidade, ou algum espaço assim, na verdade você não está tornando aquilo um bem comum, você está tornando aquilo um bem do Banco Mundial ou de empresas Coca-Cola, alguma coisa nesse sentido. E também com a minha vivência, né, nas ruas como artista de rua, também presenciando todo esse embate assim, principalmente no período de regulamentação da lei do artista de rua, onde a gente foi confundido de diversas maneiras, né? Quando eu estava falando da estrada, eu também pensei nesse vínculo da rua. Se a estrada é para circular mercadoria, a rua é o espaço da vitrine e o espaço em direção ao trabalho, que não pode ser obstruído. E como isso criou um rebu muito grande pela prefeitura e que eles tinham que garantir total livre circulação nas ruas, sem que se pudesse fazer o que, na minha compreensão e em alguns encontros que eu tive, a gente pensa a arte de rua como essa arte de migalhas, uma arte menor, e não por menor valor, e sim porque qualquer um pode ser livre e a Constituição garante a liberdade de expressão para todos, artistas, cientistas e a pessoa mais comum, não só o grande artista, o que tem algo enorme para oferecer para a sociedade. Então, quando a gente pode apreciar um repentista ou alguém que tem uma cultura, um saber popular também, essa pessoa às vezes é vista como alguém que está impedindo que o fluxo corra para o caminho do capitalismo e não só como... Mais alguém? Essa parte é meio mitineira da... Vamos ver na outra. E eu acho, e amanhã a gente vai estar falando, porque a gente vai escutando o Jorge trazendo as coisas, e a gente tem que, acho que, elaborando um pouco isso, que tu olha, às vezes tu diz, putz, não tem futuro, né? Tá tudo privatizado, a gente não tem escapatória, e ao mesmo tempo eu acho que a gente tem esses respirinhos, e eu acho que é deles que a gente vai fazer, porque se a gente também tiver a ilusão de que a gente vai tomar conta disso, a gente vai acabar tendo que ocupar uma lógica também muito do privado. Então, acho que a gente também suportar essa coisa do inútil, de o que a gente faz talvez não sirva para nada dentro desse mundo, mas esses muitos para nada talvez possam ir fazendo algum movimento. Eu acho que é a gente não esmorecer, mas ao mesmo tempo a gente entender os nossos limites e como que a gente vai transitando nessa coisa do trânsito entre isso. Assim. Então, acho que é esse o nosso fôlego para seguir procurando as migalhas pequenininhas, né? E um pouco também pensar, talvez eu fiz toda essa parte agora na última meia hora, não? Essa espécie de percurso pela história europeia da privatização dos comuns e essa coisa, porque para explicitar um pouco o lugar onde a gente gostaria de colocar a conversa, onde a gente gostaria de colocar as coisas. Porque
porque, en fin, vosotros deberían ter tido cursos, a gente podría falar sobre políticas públicas culturais, está muy bien, es muy importante, mas eu gostaría de decir, ese no va a ser o nuestro debate. No estoy hablando que no sea importante, no sería papá, mas esa no va a ser a nuestra conversa. Entonces, nosotros no vamos a estar interesados en las políticas culturales, artísticas y educativas públicas, en el sentido del Estado, ¿sí? Las prefecturas, así. Y nosotros también no vamos a estar interesados en las políticas culturales y educativas privadas. Vamos a intentar colocar las cosas en el lugar. Yo, como vosotros, yo también soy consumidor cultural. Yo compro bens culturales, y soy consumidor de, de bens culturales producidos por los lugares públicos. Soy consumidor y costo y adoro, y después, y como converso con mis amigos, eso me hace feliz, como a todos vosotros y así más. En esas cosas no estoy interesado, ni teóricamente, ni políticamente, ni prácticamente. Y soy consumidor, pero no me interesa. En este momento de mi vida no me interesa mucho pensar las políticas públicas y las políticas privadas. Pensar a cultura y educación como cosas que se compran y se venden. O como cosas incluso en términos de derecho. No estoy interesado en eso. Estoy interesado en otras cosas más pequeñas que acontecen en otros lugares y que tracen como otro jeito de pensar las cosas, ¿eh? Y otro jeito de estar en ellas también. Alina, en eso que yo falei de la miña ciudad, ¿no? Que fico incendiado durante una semana, que era un centro social ocupado, se llama Cambias, ¿no? Porque estaba, ellos ocuparon una casa que era propiedad de una empresa de transporte, un metro, por eso se llamaba Vías, Vía de Trillo, ¿no? Cambias, ¿eh? A policía, por una orden judicial, derrubó a casa, ¿eh? Y entonces, después de las manifestaciones, ya la ciudad fico incendiada y tal, la prefeitura ofreció inmediatamente una verba para reconstrucción, aconsejando que los caras entraran en una negociación para o uso social del lugar. Y a mensaje en dos caras fue bien precisa: no precisamos de vosotros. Entonces, no es, vamos a reconstruir la casa, no precisamos de vosotros. Entonces, yo creo que si o que apavora a las empresas es que la gente deje de comprar, que algún día vamos a tener que dejar de comprar, o que apavora o Estado es que la gente fale para ellos: no precisamos de vosotros. Nos dejen en paz, vamos a pasearnos las cosas. Entonces, o escándalo era ese: no precisamos de vosotros. Eso era o escándalo. Alguien no se quería. Eu queria falar de uma passagem que você falou, que a escola e o museu são lugares públicos, lugares onde as coisas são comunizadas, como os outros lugares de passagem, que sempre a gente sempre em contato com alguém se dá isso. E aí eu fiquei pensando que a educação e a arte também são mais ou menos esses lugares, assim, se a gente for pensar dessa forma. E aí uma outra coisa que você escreveu que eu também fiquei pensando é que eu pensava muito na educação como comunicação, assim, eu pensava muito junto. E pensar em comunizar, que tem mais a ver com gesto de comunizar, é muito bonito. É realmente um outro olhar, assim. Eu fiquei pensando no texto do Bagrão, parece que hoje você foi nosso observador, olhando pelo buraquinho, assim. E acho que era mais ou menos isso que eu tô falando, que eu falei. Eu tô pensando muitas coisas. E eu tô super emocionada de estar aqui na sua frente, porque eu estudei muito seus textos durante a faculdade e tal. É uma grande emoção. E que é isso, ele se contenta encontrar assim uma leitora assim no mundo. Explícitamente eso, ¿no? Usted también coloca alguna cosa en un espacio público y en todas veces acontecen cosas así. ¿Terminamos? ¿Ten más alguien que quiera hacer una última palabrinha? La última palabrinha va a ser para usted, ¿no? La última palabra del día. Hoy de mañana continuamos. La última palabra del día tuya. Bom, uma coisa que eu fiquei bastante pensativo com relação às questões que você trouxe à tona, né? Inclusive com relação a essa situação de privatizações, né? E apropriações que acontecem ao longo da história, né? Se a gente for pensar na linguagem,
até mesmo no Antigo Egito, quando existiam representações que não, que eram somente compreendidas por certos níveis de casta, né? Então a gente já tem aí um certo tipo de apropriação, privatização a respeito do conhecimento. Hoje em dia existem algumas tentativas, né, agrupamentos de pessoas que, por exemplo, através do open source, né, abrem outras formas de disseminar o conhecimento, né? Mas aí também tem um pouco aquela coisa de que a pessoa chama a responsabilidade para si, né? É como aquela situação de que em grupo, né, quando a gente pensa em altos números de pessoas trabalhando ali, tá com uma migalha, aquela pessoa não joga o lixo no chão, você tem uma situação coletiva que traz alguns resultados. Agora, uma questão muito interessante também com relação a isso, traz a situação de que as privatizações, né, começam a apontar até mesmo para as nossas entranhas, né? Quando a gente pensa em respeito das patentes no genoma, né? Então fica naquela coisa de que existem pequenos grupos de pesquisadores que começam a trabalhar ali de uma maneira, às vezes, a fazer a coisa do faça você mesmo, olha as dimensões coletivas que essas coisas vão tomando. Quando a gente pensa, por exemplo, num grupo desse tamanho, né, qual é o conhecimento que a gente vai gerar ao longo de meses aqui? Né? O que, que a gente vai colaborar, o que a gente vai compartilhar? Quais são as situações que a gente vai colocar o corpo ali presente mesmo, né? Quais são as ligadas que a gente vai trazer, então? Não, eu só queria dizer assim, que eu gostei do que ela falou sobre você ter sido nosso observador hoje e que eu saio daqui assim, com essa sensação de que eu não preciso ser dona do bosque. Eu posso, se eu tiver acesso a ele, para mim já está bom. De qualquer maneira, gente, vocês têm tarefa de casa. Então, amanhã vamos começar com o texto do Pardo, o texto feliz da Azúa, e depois vamos a passar no microfone para as pessoas fazerem um comentário, contar uma historinha, uma ressonância. Vamos a fazer uma, como uma carta, como uma recoleção de coisas que tenhas por aí. Então, até amanhã.